dia, Patatá. Olá, tudo bem? Bom dia. Oi. Você veio visitar a gente? Você tava assistindo o programa lá? Eu tava. Nossa, eu vi aquele cara lá subindo naquele inacreditável, negócio. Inacreditável, né? Gente. E o mágico? Eu vi o mágico Ricardo também lá em casa. Viu? Muito legal, né? Gente. Ai, que aconteceu com os seus cachinhos? Mudei meu visu. Você viu? Tá lindo. Dá a voltinha, dá a voltinha. Tá gata, hein? Eu gostei. Agora, aproveita. Tá gata, tá linda. Obrigada. Mas, ó, falando nisso, aproveita.